E aí, rapaziada, tudo tranquilo com vocês? Seja bem-vindo a um vídeo para vocês no canal. Tá aí, ó, o projetinho Lara 2.0, rapaziada. Tá mostrando para vocês, vou ver se eu finalizo a parte do arrefecimento dele hoje. Vou mostrar para vocês o que já foi feito aqui, ó. Mostrado num vídeo, rapaziada, que faltava colocar a junta dessa peça aqui, ó. A junta que vai aqui atrás, deixa eu ver se eu pego aqui, ó. Aqui, ó, a junta que vai aqui atrás. Eu já coloquei a junta aí atrás, rapaziada. Já coloquei a mangueira daqui. Já conectei a mangueira daqui. Falta eu colocar essa mangueira aqui. Conectar ela aqui, ó. Já pôr a abraçadeira. Certo? Responderam um rapaz. Um rapaz falou que eu fiz tudo errado, que eu tô montando o carro para depois ter que desmontar tudo. Eu canso de falar, rapaziada. Imagina o carro pintado, eu saindo soldando o suporte no carro para depois ter que pintar o carro de novo. Aqui o suporte foi soldado, aquele suporte radiador foi mudado. Falta fazer o suportezinho para segurar o chicote tá tudo aqui, ó. Falta fazer um outro suportezinho que vai segurar essa mangueira de cima aqui, ó. Foi feito suportezinho soldado lá no chassi. Então, eu não posso pintar o carro enquanto eu não soldar todas as partes de suporte. Falta finalizar a parte da traseira. Eu ia pintar o carro se a traseira não tá pronta. Certo? Falta finalizar essas partes. Eu vou ver se eu acabo a parte do arrefecimento. Aqui, ó. Dei uma paradinha aqui por causa do barulho. Vou montar já esse cano no lugar. Já parafusar ele, prender ele bonitinho, pôr as mangueiras nele. Já vou colocar o reservatório, o restante das mangueiras. Finalizar a parte do arrefecimento. Pra mim já começar a vir fixando a parte do chicote. Eu acho que o chicote eu tinha feito pra ele vir por cima aqui, ó. Tô pensando em vir com o chicote por baixo. Tanto faz, eu vim por cima que eu vim por baixo. Eu acho que eu vou mudar ele por baixo. Ele vai vir por cima do câmbio ali, ó. E lá dentro do carro, certo? Eu acho que eu vou mudar o chicote dele. Só que aqui, ó, ainda não vou mexer aqui. Eu tô mexendo no carro do meu irmão aqui no paliozinho do meu irmão. Fazendo a revisãozinha nele. Esse palio aqui, rapaziada, era meu. Esse paliozinho aqui, ó, era meu. Esse carro aqui, ele era turbinado antigamente quando ele tava comigo. Aí eu passo, tem 6 anos que eu vendi esse carro pro meu irmão. Aí eu tô fazendo a revisão. Tem vídeo dele no canal aí, ó, e tem umas fotos quando ele era montado o turbo. Certo? Aí tem uma fazendo a revisão. Tem 6 anos que eu vendi esse carro pra ele. Agora tô fazendo a revisãozinha aqui, ó. Básica. Sempre os carros dos meus irmãos, rapaziada, eu que mexo nos carros dos meus irmãos. Aí aqui eu vou trocar o flexível de freio. Tá tudo ressecado, tá vendo? Flexível de freio. Na parte mecânica desse carro, rapaz, desde que eu vendi esse carro pra ele, mesmo que o carro andava turbo, a mecânica tá toda original. Nunca foi mexido em nada no motor. O motor nunca foi aberto. O motor tá standard, ele ainda é todo original. Certo? Aí eu vou fazer o quê? Vou trocar os flexíveis de freio. Vou trocar a embreagem. Tá aqui a embreagem nova, ó. Trocar a embreagem. A embreagem, ó. Chegou na rebite já. Vou trocar a embreagem. Tá os dois semi-eixos ali. Já vou pôr as coifas novas, porque as coifas já tá ressecada. Já tá sem câmbio aqui, ó. Já deu uma limpada na... No volante, o volante não marcou. O volante não fez nada no volante. Ele tá limpinho o volante. Certo? Vou trocar esse flexível que tá ressecado. Vou trocar esse pivô da bandeja que já tá com folga. Certo? Tá aqui, ó. Óleo de motor, filtro de óleo, filtro de ar, filtro de combustível, paleta, coifa do câmbio, os flexíveis, óleo de freio, óleo de câmbio, aditivo, sensor de temperatura da água. Esse carro começou a vazar água, vou mostrar pra vocês ali, ó. Esse carro tá vazando água pelo sensor, olha a marca ali, ó, do aditivo, tá vendo? Vermelho ali, ó, olha lá. Tá vazando água pelo sensor, pode ver que tá melado embaixo do cabeçote aí. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem, ó. Olha lá atrás, tá vendo? Tá vazando água pelo sensor de temperatura, certo? E tá dando a melejada pela junta da tampa de válvula, que eu vou trocar também, ó. Tá melejando o óleo pela junta da tampa de válvula. Aí eu comprei a junta da tampa de válvula. Comprei o anel retentor daqui da bobina pra trocar também. Certo? Essa semana passada, quando eu gravei o vídeo da Fiorino, do meu irmão, do meu outro irmão, eu já tinha trocado correia dentada, correia de acessórios, correia do alternador, correia dentada, bomba d'água e a parte daqui das correias eu troquei tudo. Aí eu vim para a parte da embreagem, que eu vou trocar a embreagem para todo disco, rolamento e
Coifa, motor de arranque, eu fiz uma revisão também. Tá aqui, ó, as escovas do motor de arranque. Já tá acabando, ó. Já troquei as escovas do motor de arranque também. Motor de arranque tá filé, já tá ali no chão revisadinho. E agora, vou dar uma limpada nesse câmbio, montar a embreagem, pôr o câmbio no lugar. Já pra começar a montar. Aí, quando acabar de montar esse carro aqui, rapaziada, eu já vou partir pra parte de arrefecimento do Fusca, certo? Meu irmão vai usar esse carro pra trabalhar amanhã. Fechou? Fazer, ó. Agora só falta eu trocar o filtro de combustível, cabo e vela. Cabo da embreagem eu já troquei. Toda vez que troca a embreagem, sempre corre trocar o cabo. O cabo já tá, ó. Como a embreagem tava ruim, o tanto que esse cabo encolheu, tá vendo? De tanto que a embreagem tava dura. Agora a embreagem ficou molinha, ó. Aqui, ó. A embreagem ficou molinha agora, ó. A embreagemzinha ficou filé. Certo? Aqui. Já troquei flex, coloquei o câmbio no lugar. Troquei as escoifas, coifa do câmbio, coifa da bucinética. Flexível, já troquei. Certo? Flexível. Aqui embaixo tá tudo montado, ó. Coifa nova também, ó. Coifa nova, tudo novinho, ó. Já montei tudo por baixo. Já troquei óleo, já troquei o filtro de óleo. Já coloquei óleo no câmbio. O câmbio já tá com óleo. Mas pode ver, o motorzinho é sequinho, ó. Sei que o motor, isso aqui é sujeira do dia a dia da rua, ó. Certo? O carro não tem um vazamento por baixo, você pode ver, ó. Tudo o que aqui agora. Falta só pôr um parafuso daqui, ó. Tá aqui embaixo aqui. Olha ele aqui, ó. Opa, tá aqui, ó. Falta pôr só esse parafuso só. Que eu peguei, eu prendi a girafa aqui pra subir o câmbio. Pra poder pôr esse coxinho aqui, ó. Tudo montadinho aqui já. Certo, flexível lá de cá trocado. Já coloquei água no radiador também. Não funcionei ainda. Já troquei o sensor de temperatura lá. Sensor de temperatura novo. Já coloquei o óleo freio, já sangrei o freio. Só falta tampar aqui agora. Certo? Só falta tampar aqui agora. Semana que vem eu vou ver se eu dou uma lavada no motor desse carro. Dá uma lavada. Aí, ó. Rapaziada, esse carrinho quando andava no turbo, as tampinhas eram tudo polidas, ó. Olha o brilho da tampa de alumínio, ó. Era tudo polido, ó. Quando esse carro andava no turbo. Aqui, ó. Aqui que entrega ele aqui, ó. Onde era ligada a saída de óleo da turbina aqui, ó. Era bem aqui, ó. Esse óleo que tá aqui é quando você vai pôr o filtro, você passa um óleo em volta. Eu vou dar uma limpada, certo? Aqui é onde era ligado o aeroquipe da turbina, certo? As corrinhas tudo novo, tudo trocadinho, motorzinho filezinho. Agora, rapaziada, se você tá precisando de terapia, compre um carro turbo. É o melhor que você pode fazer. De van e gastar com psicólogo. É só alegria. Agora só botar as rodas no lugar, apertar as duas mocinéticas e pôr o protetor de kart, certo? Pra vocês, ó, tudo finalizado já. Já apertei as 30, apertei as rodas, tudo certinho. Agora já troquei o filtro. Tá tudo ok, vou funcionar o carro. Vou mostrar pra vocês, rapaziada. Vou trocar o cabo, vou trocar a vela. E vou mostrar um negócio pra vocês. Esse carro aqui tá dando um corte em alta. Em alta ele tá dando um corte. Ele dá umas cortadas. Só que esse cabo de vela não é velho. Esse cabo de vela é novo. Só que esse carro tá dando uma cortada em alta. Vou mostrar pra vocês aonde que tá o defeito dele. Já aconteceu vários cabos de vela tá apresentando esse problema. Vários colegas meus tá tendo esse mesmo problema com esse cabo de vela. Certo? Comprei outro cabo de vela novo pra trocar. Só que esse cabo aqui não é velho. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O corte que esse carro tá dando. Funciona ele? Vamos ver. Encheu o filtro. Troquei o filtro combustível agora. Ó. Aí, ó. Motorzinho paradinho, né?
Vocês pegam um cabo aqui da bateria, rapaziada. Pega um pedaço de fio aqui, ó. Negativo, encosta aqui, ó. Vocês vão passar em volta dos cabos de vela. Ó, vou pegar essa mangueira que tá solta aqui só pra vocês verem, ó. Ó lá. Ó lá. Ó, viu aí, ó? A mangueira que tá... Essa mangueira vai aqui, eu soltei ela. Ó, vou mostrar de novo pra vocês verem os cabos de vela. Ó. Ó, cabo de vela jogando pra isso, pra fora, tá vendo? Ó. Ó o motor falhando, ó. Ó lá. Tá vendo? Um cabo de vela só. Ó lá. A faísca vazando lá. Ó lá. Aí quando o carro tá em alta, automaticamente a faísca aumenta. Ó. É normal, ó. É normal, ó. Ó. Ó lá. Dois cabos tá vazando, ó. Dois cabos tá vazando. Faísca. Pode ver, ó. Parou, o carro volta normal, ó. Aí quando você tá acelerando o carro em alta, essa faísca gospe longe, onde o carro dá as cortadas. Certo? Vou trocar os cabos e as velas agora. Pra vocês, o palio tá finalizado, ó. Motorzinho, ó, paradinho, ó. Motorzinho paradinho, não tá falhando, não tá nada. Agora só dá uma faxinada, depois só dá uma lavada em tudo. Tudo revisadinho. Agora bora mexer no Fusca. Certo? Aí, ó. Agora semana meu irmão vai mandar lavar ele completo. Lavar por baixo, lavar motor, lavar tudo. Já deu um rolezinho com ele, ficou tudo filezinho. Aí, ó. Painelzinho, temperatura tá perto de acionar a ventoinha já, ó. Certo? Painelzinho azul, ó. Agora só esperar acionar a ventoinha já era. Deu uma voltinha com ele e ficou filé. Rapaziada, mostra. Não sei, aqui. Conta quantos minutos aí, Zé? Aumentar, tá rodando. Tá rodando pra aumentar o som? Tá gravando, hein? Aqui, rapaziada, mostrar pra vocês, ó. Já montei todo o sistema de arrefecimento aqui já, ó. Tudo montadinho, todas as mangueiras no lugar, ó. Já coloquei água. O Zé tá bravo que eu peguei o aditivo do Golf dele. Não é não, Zé? Oi? Peguei o aditivo do Golf do Zé, ó. Pra pôr no Fusca. Oi, esse óculos do Creyson aí, velho. Esse óculos do Creyson aí, velho. Misericórdia. E, rapaziada, mostrar pra vocês aqui, ó. O pessoal tá em dúvida aqui sobre o nível do reservatório. O radiador tá cheio de água. Automaticamente que o radiador tá cheio, ele dá um nível por cima do respiro do radiador ali, ó. Conforme ele tá, o radiador tá cheio, o reservatório já tá no nível aqui, ó. Tá no máximo aqui, ó. O reservatório, certo? Ele tá no máximo porque o radiador já tá cheio, ó. Vou mostrar pra você aqui, ó. Ó. Ele vai pegar aqui no... Ó lá, ó. Tá vendo a água devolvendo, ó? Água devolvendo? Eu tô apertando a mangueira de baixo. Mangueira de cima, ó. Ó lá, mesma coisa, ó. Já tá cheio. Todo o sistema já tá cheio. Automaticamente foi 7 litros de aditivo com água desmineralizada no sistema. Tá todo cheio o sistema. Quer mostrar pra vocês o nível, ó. O pessoal sempre pergunta sobre a altura do reservatório. Deixa eu pegar um frasco aqui. Automaticamente o radiador tá cheio. Vou tirar essa mangueira de cima aqui, ó. Eu deixei solta pra vocês verem, ó. Ó, o radiador tá no nível, certo? Ó, aqui, ó. Tá vendo? Não tem ar nenhum no sistema, ó lá. Ó o nível do aqui baixando, ó lá. Tá vendo, ó? O nível baixando, ó. Tô simulando como se estivesse baixando a água do sistema. E a mangueira tá vindo da parte superior do radiador, ó lá, ó. Tá vendo, ó? Não tem ar nenhum no sistema. Certo? Ó lá, ó. Não tem ar nenhum, ó lá. Certo? Vou colocar de volta aqui, ó. Automaticamente, quem dá o nível é o radiador. O radiador tá cheio. Onde tá o nível? Tá no mínimo lá, ó. E o radiador do sistema tá todo cheio. Completar de novo, ó. Completar de novo. E derramei.
Pronto. Tá lá, ó. Sistema todo cheio. Tudo ok, né, Zé? Aí, ó. Sistema de arrefecimento finalizado, rapaziada. Finalizou. Aí essa mangueira aqui, ó. Eu vou vir passar ela por aqui, ó. Ela vai ficar presa aqui por trás, ó. E vai passar aqui por baixo, aqui, ó. Ela vai vir por baixo. Vai vir aqui por trás, presa. Aqui, ó. E a volta aqui, ela vai passar por trás aqui, ó. Olha como é que a mangueira vai ficar. Vai ficar toda escondida essa mangueira aqui, ó. Olha lá, não vai nem aparecer essa mangueira. Só vai ficar aqui, ó. Certo? Finalizada a parte do arrefecimento. Não, não, Zé. Mais um videozinho rápido e curto. Daqui 6 meses eu mexo nele de novo. Não, não, Zé? Mas tem quanto tempo que eu não botava a mão nele? Pouco tempo, quanto? Dia? Misericórdia. Mexi na Fiorino, mexi no Palio, não mexi no Fusca. Não tem dinheiro pra mexer nele. Eu tô mexendo com o que tem aqui. Não, deu em nada. Só fogo de paia só. Não, velho. Você sabe que a situação que eu tô, que minha esposa tá passando lá, né? Eu prefiro gastar com ela do que gastar com isso aqui. Tô errado? Prefiro gastar com a família do que gastar no carro, rapaziada. Fechou, rapaziada? Trazer mais esse videozinho rápido pra vocês aí. É nóis, tamo junto.